Estudantes, vem fruto do manifério. Ainda que não fui passado, então vou andar na flor. De tudo no zinho, família inclusiva. Famas filhas são bípes, a flecha de zambi. Morrendo, é o de meus filhos que é o beijo. E assim eu passava com o bronco no meu telefone. Já igual com furo, eu não habito sete. Estando a palha, um stand-up sujo. Na seta e se blendo, olha se te encontrou. Vida que é de vida, não diz sete, se é de mal mudou. Fraco de xistop, o russo é mal na frida. Nas que disse, é de um dedo, manda-se só uma mão de fria. Brasão, se esvote, que tal? Ainda é torto, por um chão, de chão. Um vinte, leste, me tá antes. Mas roupa, de urdização, eins, ah. Nas matas, por uma mão de fria. Girando o destino, outro israel me trovita. Por aterrizar e ser eita caminita. Vite animal e chuva, eu vou de acuva. Que hoje caçuva, que hoje caçuva. Júpido na lua, doce e vó e tirana. Chupia pra escreva, doce e até tuba. Chupória, mas é amor que não é pra caminho. Chupória, mas é amor que não é pra caminho. Vamos dizer muito que não, e esse é o desachuto. Só pensas que é feliz que tu estás feita. Um dólar pra filha, das putas pra la beauty. Se achas um disco, era você ou não cruces. Na piúcia, torcedor da cena. Dessas tradição, bem onde são as quitas neste hambúrguer. Parece que vai ser good, mas vão pedir a bitch. Chega a titi, bita de pedaço a mim. Essas da com essa linha, onde vai nos noticias. Ele me já deu pra mim, as coisas de vocês. Quando um dólar já vai se escandia. A minha ronda rosa, do trato não sabe. Da voz, nós visitá-los. Raja a Alemanha, mais puta fóbia, fruto do Danóxica. Nosso lindo rosa, pressa, sangue, mandia, patia, pronto. Só tem os cinzentos, suporto, dizendo nunca amar. Pulsa, alho, pulsa, balas, pão, roca, disso, lavar. Girar o destino, prisão e microvita. Prioterizar e simular e tocar na mita. Deixa a lima de chuva, eu vou te acolher. Que hoje que soa, que hoje que soa. Júpido, mano, eu gosto de vara e tirana. Chupia, prisão, a Rússia, que é toda. Chupia, mas é amor, que não é tocar no lixo. Chupia, mas é amor. Fala agora, estou a fim de mão no cuida. Não quis sentir a batalha, se só quis nesta fuga. Leite de saga, batalha, não me volta em violão. Não dá só se vão, não dá na saga, fala. Esta conta, faço, faço, chefe, dá. Desligo, desligo, não é o ir, desligo. Não vem ao ponto, vem na alma, vem na estátua. Não é ninguém, de quinta, se vem no rio. Nós o fraco, mas vai rom. Fala, tu, mas cresce, pula, desce, está com. É o ramo, com o velho, é a dura. Não te cai, é zero, não se está em alma. Dia, lima, dá de licença, calor. Tudo chique, não é de boa, e esta é na alma. Não foi disso, mas aí vieram com o saco de duas asas para o fundo. Desce a este balcão que andou chegando da Schweiz. E por sua alta, sua chance não dá muito esforço. Restes a não ler das lutas, não é um zipo. Faltes, faces, gerina, fucking zipo. Girar o destino, prisão e mitrovita. Prioterizar e simular e cacar bonita. Deixa o limão e chega, eu não te acolho. Que eu acho que sou, que eu acho que sou. Júpido na mão, eu gosto de vara e tirana. Chupia pra escreva, doce e até tola. Chupia, mas é amor, que não toca no lixo. Chupia, mas é amor, cuchas e tamburi. Chupia, mas é amor, cuchas e tamburi.